Fala pessoal, muito boa tarde, segundou e nós vamos juntos para essa semana que é um pouquinho mais curta, afinal de contas temos feriadão pela frente, foca nisso, daqui a pouco já vai dar para dar uma descansada mais uma vez. Só que antes temos que trabalhar, né? Faltam só 5 rodadas para acabar o Brasileirão e esses senhores que estão aparecendo aqui, o Roger e o Renato, em situações opostas, é verdade, tem muito a fazer. 5 jogos para fazer o que parece impossível. É possível, né? A gente sabe que é difícil, né? Mas a gente já escalou essa montanha até agora. A gente tem que se manter na briga. 5 jogos para evitar o pior. Outra coisa é você entrar com confiança para jogar. Outra coisa é você entrar sempre pressionado. Então fica difícil. O Grêmio de Renato não consegue dar fim à briga contra o quarto rebaixamento. 1-0 simples do Palmeiras teve gosto de uma amarga goleada. Quando você vem jogar aqui e só se defende, não tem jeito. Você vai ser bombardeado uma hora, a bola vai acabar entrando. 16ª derrota. Só o Lanterna, Atlético Goianiense e o Vitória perderam mais nesse Brasileirão. Mas o problema é como este Grêmio está perdendo. Eu nunca vi um jogo com uma equipe de 34 finalizações. Já vi 20, 25, 34 eu nunca tinha visto. Em São Paulo, a marca do time que mais sofreu finalizações em um único jogo do Campeonato Brasileiro. Agora a gente tem o Juventude dentro de casa e provavelmente é óbvio que a gente vai mudar a nossa maneira de jogar, até porque jogando em casa em frente à nossa torcida, a gente precisa da vitória. Com certeza a gente vai colocar uma equipe mais ofensiva. Mas se quiser ter proteção contra novas vaias, Renato vai precisar proteger a defesa. Pelo segundo Brasileirão seguido, uma das mais vazadas do campeonato. Em 33 partidas, são 42 gols sofridos. Só que, diferentemente do ano passado, quando o time marcou 63 vezes... É do cara! É do Cometa Soares! Em 2024, o ataque não tem a mesma mira. Foram 38 gols em 33 rodadas. Saldo negativo que ajuda a explicar a agonia dos gremistas ao verem a tabela. Que não dá folga desde as primeiras rodadas. A gente precisa melhorar. É lógico que a gente sabe que a gente precisa melhorar. A distância para a zona de rebaixamento caiu de novo, para só 3 pontos. O rebaixamento, obviamente, é algo que preocupa muito todos os gremistas e nós vamos sim lutar até a última rodada, porque o Grêmio joga muito pouco. E nessas horas é importante entender que a humildade pode ser o caminho. Jogando de forma pragmática, não esperando que o trabalho dê resultado agora. A representação gremista será amanhã no CT Luiz Carvalho, quando faltarão 8 dias até o duelo decisivo contra o Juventude na Arena. O time do lado vermelho do estado também volta aos trabalhos nesta terça-feira. O Inter vai ter um dia a mais de preparação em relação ao rival, até pegar o Vasco no dia 21 de novembro em São Januário. Cada rodada do Brasileirão é uma contagem regressiva para os colorados voltarem a Libertadores da América. Pequenos ajustes, né, que eles vão acontecer. Ainda tem 5 jogos, né, até o final do ano e vão aparecer outras dificuldades. A gente vai lapidando o sistema e criando alternativa para esses momentos. Das 5 partidas que restam, 3 são contra adversários da ponta de cima da tabela. Flamengo e Fortaleza fora de casa e o líder Botafogo no Beira-Rio. Hoje a distância para os cariocas é de 9 pontos. Impossível não dar uma secadinha, né? A construção dos inéditos 14 jogos sem perder na era dos pontos corridos aponta para uma vaga direta na fase de grupos da Libertadores. As chances aumentaram ontem com o título do Flamengo na Copa do Brasil. O G4, ocupado pelos colorados, virou G5 graças aos rubro-negros. E pode chegar a G6 se o Botafogo vencer a Libertadores. Nesse cenário, é só acabar entre os 6 primeiros do Brasileirão, que a vaga direta vem. Então, nós estamos bem. Uma certeza quase absoluta é que o Inter estará na Libertadores 2025, nem que seja desde a primeira fase. A probabilidade é de 99%, segundo o Departamento de Matemática da Universidade Federal de Minas Gerais. Por enquanto, Botafogo, Palmeiras e Fortaleza já se garantiram via Brasileirão. Independente de ser G5 ou G6, eu acredito que o Inter fique entre os 4.
pelo desempenho atual. Eu espero que o Inter mantenha essa fase espetacular para deixar uma boa impressão e para que os jogadores terminem a atual temporada com muita confiança, porque 2025 vai ser um ano onde o Inter vai retomar o caminho das grandes conquistas. 5 jogos para fazer o que parece improvável e para não deixar que o improvável aconteça. 5 jogos que terão o poder de decidir o presente e o futuro da dupla Grenal. É contagem regressiva para todo mundo, inclusive o Juventude, que também tem só 5 rodadas para se manter na Série A. E vai para essa luta fora da zona do rebaixamento. Antes mesmo do jogo contra o Bahia no sábado, a busca jaconeira por uma solução já estava ali, acontecendo. O que eu faço quando a bola não para de bater na trave? Pesquisar. Um mistério sem precedentes que tomava as arquibancadas do Alfredo Jaconi e que aumentou quando o meia Cauli do Bahia abriu o placar. Chama! Chama o Cauli que ele resolve! A partir daí, aquele probleminha apareceu. Foi trave, atrás de trave pro Juventude. O gol não saía e os jaconeiros se mantinham no Z4 com a derrota. Ah, o que eu faço quando a bola não para de bater na trave? Eis que surge a resposta da arquibancada. Sem precisar da internet, estava lá. Desistir? Jamais. E foi o que fez Lucas Barbosa no segundo tempo. Um toque de classe, botou entre o goleiro e o travessão, golaço. Por cobertura, Lucas! Pausa para uma bolinha na trave. Que podia ser a virada do Ju, mas não foi, trave. O que eu faço quando a bola não para de bater na trave? O melhor ficou guardado pro final. Gabriel Talhari, pra não ter perigo, deu um balãozinho no goleiro antes de dar a vitória pro Juventude. Pode fazer a placa! Pode escrever no Puskas! Gabriel Talhari! Chapelou, meteu na rede! Que bola! Festa garantida. Jaconeiros, fora do Z4. E uma pesquisa concluída com sucesso. Juventude vai escapar do rebaixamento? Bom, essa resposta vai ficar para daqui a 5 rodadas. Muito bem, a seguir as semifinais do Gauchão Feminino. Grêmio e Inter largaram na frente. Aliás, gente, as gremistas estão quase na final depois da goleada no primeiro jogo. E as coloradas levam a decisão com Juventude em aberto para Caxias. O GE já volta. Então aí, vamos treinando para o jogo da volta, tá? Aliás, estão marcados para sexta-feira, feriado, Grêmio e Brasil de Farroupilha em Canoas e Juventude Inter em Caxias. Boa sorte para as gurias.